Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos dar início à nossa apostila de língua portuguesa, né? Do terceiro bimestre. Vai ser uma aula curtinha, só para dar introdução, assim, a meio de comunicação que a gente está vendo, que a gente está vivenciando no dia a dia. E após esse enunciado, esse breve enunciado, a tia vai estar pedindo para vocês, depois em seguida, estarem copiando essas atividades no caderno de vocês de língua portuguesa. Se quiser imprimir também a outra parte, a hora que chegar lá, a tia vai falar, eu agradeço, porque vai ser de extrema importância e de estudo também, vai ser um material adicional para vocês estarem estudando. Para estar complementando o conteúdo que a gente ainda vai estar vendo aqui na nossa apostila no decorrer dos dias, tá legal? Então vamos lá começar nosso dia de hoje, dia 3 de agosto já, né? Vamos começar nossa aula de língua portuguesa, certo? Quem se comunica se descomplica. Então vamos lá. A gente vai estar vendo aí, pessoal. Aí na página 5 da nossa apostila, a introdução ao assunto que a gente vai trabalhar. Quem se comunica, descomplica. A comunicação é essencial para a vida em sociedade. Neste capítulo, você vai aprender mais sobre os diferentes modos de se comunicar e se relacionar. Bom, então vamos lá. Uma das formas de comunicação que o ser humano tem, e a principal delas é a fala, né? Então, através da nossa fala, a gente expressa os nossos sentimentos, as nossas ações, as nossas vontades. E, por meio da comunicação, que é a fala, a gente tem algumas ferramentas que ajudam a gente já está se comunicando principalmente quando a gente está distante um do outro. Então, agora nós vamos estar mudando de página e vamos observar aí, através das questões que vão estar na nossa apostila, algumas perguntas, muitas delas pessoais, que a tia vai estar pedindo para vocês colocarem aí. Aí na página 6 agora, no Diga Aí, é a primeira perguntinha pessoal. E a tia queria que vocês colocassem no caderninho a data de hoje, né? Os exercícios referentes à página 6. E não precisa tá copiando a pergunta. Vocês só colocam o número da questão e a resposta, tá? Então, aí, ó, Diga Aí. Em sua opinião, o que essas imagens representam? Bom, a gente está vendo aí um celular, a gente está vendo uma TV, pode ser uma TV e pode ser um computador, um notebook, um iPad, alguma coisa assim. E do lado, duas pessoas, uma de frente para a outra, conversando. Então, em sua opinião, o que que essas imagens representam? Bom, todas as vezes que a gente lê um HQ, que é uma história em quadrinho, a gente vê muito esse símbolo aí dos balõezinhos. Esses balõezinhos, eles representam um diálogo. Então, quando a gente olha ali no celular, alguém está tendo um tipo de diálogo, alguma conversa, que hoje em dia o que a gente mais está usando são os e-mails, são o celular, né? Pela conversa através de um WhatsApp ou de um bate-papo, ou uma chamada de vídeo, ou um Zoom, ou um Google Class, um Teams, tem vários aplicativos que hoje em dia a gente está fazendo uso. E é uma forma, principalmente nesse momento que a gente está vivendo agora de pandemia, que a gente não pode ficar próximos uns dos outros. Ao vivo, assim, ao vivo não, pessoalmente, né? A gente se comunica ao vivo, né? Mas por intermédio de ferramentas que facilitam a nossa comunicação, que é o que está acontecendo agora. A tia está aqui em casa, está se comunicando com vocês, está passando a aula, está passando o exercício,
E como não tem jeito da tia tá vendo isso daí agora, com o caderno de vocês aqui próximo de mim, vocês estão fazendo de que forma? Vocês tiram a foto, vocês mandam para mim, a tia olha para ver se tem algumas coisas que está certo, que está errado. Se tem alguma coisa errada, a tia manda de volta e pede para vocês estarem fazendo as devidas correções. Então, aqui a gente tem cinco questões que vocês vão estar copiando, copiando não, né? Colocando a resposta, só vão colocar o número da questão. E as questões são: em sua opinião, o que essas imagens representam? Número 2. Quais delas representam formas de comunicação geralmente usadas quando estamos longe das pessoas com quem conversamos? Em quais delas a comunicação acontece por meio de escrita? Na primeira imagem, na segunda imagem ou na terceira imagem? Número 4. Qual das imagens representa a forma de comunicação que você mais utiliza? Vocês podem dar o exemplo nos dias de hoje e há uns 4 meses atrás. Se quem quiser fazer essa comparação, pode estar colocando aí, exemplificando aí na questão número 4. Na questão número 5, o que a comunicação, por que a comunicação é importante para a vida em sociedade? Bom, eu vou dar a minha opinião a respeito dessa. Pessoal, a comunicação é a coisa mais importante que há na nossa vida. Se eu não expor a minha linha de pensamento, o meu raciocínio, o que eu penso, o outro que está convivendo aqui do meu lado nunca vai saber o que eu estou pensando. Por isso, o diálogo é muito importante em qualquer situação, seja ele na vida pessoal, na vida escolar, na vida social, na comunicação, nas vendas, na compra, em todas as formas a que a gente diz a respeito à sociedade, a comunicação é a chave principal da convivência social. Às vezes a gente pensa uma coisa, acha que a pessoa entendeu e a pessoa não entendeu porque a gente não explicou direito ou houve uma falha na comunicação. Então, o diálogo é muito importante na vida do ser humano, certo? Então, vamos ver o próximo item aí. Imagine só, as formas de comunicação variam ao longo do tempo. Você já pensou sobre como as pessoas vão se comunicar daqui a 20 anos? Imagine um meio de comunicação do futuro e desenhe um abaixo. Bom, hoje a gente já tem a videochamada, que vamos supor, eu estou lá no supermercado, eu fui ao supermercado para minha mãe. Eu tenho lá no meu WhatsApp uma chamada de vídeo. Eu posso pegar essa chamada de vídeo, vamos supor, eu tenho que comprar um pacote de farinha para minha mãe. E eu não sei qual a marca da farinha ou qual a farinha de trigo que a minha mãe quer usar. E eu não sei, eu posso virar muito bem meu celular, filmar e mostrando as marcas da farinha que eu tenho ali. E a minha mãe vai estar lá na minha casa vendo a farinha e tendo a oportunidade de estar mostrando para mim qual farinha que ela usa, qual que é a que para ela dá certo. Então, hoje a tecnologia já está sim bem avançada e nos auxiliam já tem uma grande valia na vida da gente. Então, agora vocês, que são espertos e inteligentes, vão colocar a cabecinha para funcionar e vão imaginar um aparelho de comunicação que a gente pode estar usando até mais avançado, que vai estar sendo usado daqui 20 anos. Vamos ver o que é que vocês vão me sugerir aí. Aí vocês vão fazer o desenho desse equipamento, dessa ferramenta, aí nesse espaço na apostila de vocês, ok? O próximo assunto que a gente vai estar vendo agora, quem quiser deixar ele impresso, pode imprimir, porque eu vou estar pedindo para vocês colocarem aí no caderninho de português de vocês. É um assunto um pouco complexo, por isso que eu coloquei
esse complemento para a hora que a gente chegar nessa parte da apostila, vocês já vão estar com o conteúdo aí. E o que tiver ali, pessoal, a tia já vai adiantando de antemão. Vai decorando, vai estudando, porque isso aqui é um assunto mais complexo, é um pouquinho mais difícil, tá? Então, são regras. E regrinhas, algumas regrinhas têm que ser decoradas. Então, vamos lá? Vamos ver o que que nos aguarda? É, nós vamos estar vendo agora discurso direto e discurso indireto. A tia vai colocar essa parte escrita para ter o registro no caderno e para ficar mais fácil para decorar o conteúdo no caso. E após a leitura desse adicional aqui que a tia está colocando para vocês, eu vou colocar uma explicação que eu achei ela bem mais fácil para vocês estarem entendendo esse conteúdo. E detalhe, não entendeu? Eu posso estar voltando, ouvindo quantas vezes for necessário. Então, quem quiser fazer essa atividade dessa folhinha aqui impressa, pode fazer impresso. E quem quiser copiar, pode copiar também. Só que esse conteúdo tem que estar lá no caderninho de português, ok? Então, vamos lá. Discurso direto e discurso indireto. Na escrita, o discurso direto caracteriza-se pela utilização de alguns sinais gráficos que permitem identificar as falas dos personagens. Dois pontos, parágrafo, travessão, aspas e itálico. Bom, esses são alguns sinais que a gente percebe, que a tia acabou de ler aqui para vocês, que geralmente é encontrado quando tem um diálogo, ou seja, tem uma conversa entre duas pessoas ou mais, né? Então, o discurso indireto, por sua vez, já não apresenta esses sinais gráficos. Eles apresentam um relato feito apenas pelo narrador, ou seja, pela pessoa que está narrando, que está contando a história. Então, já está dando para perceber que aí tem uma diferença. Quando eu vou fazer identificar um discurso direto, eu vou ter essas deixas. Vai ter ali dois pontos, vai ter parágrafo. No parágrafo vai ter nos dois, né? O travessão, aspas. Agora, quando eu estiver tratando de objeto indireto, sou eu o narrador, ou seja, ou qualquer outro, ou eu, no caso agora, estou sendo narrador, porque eu estou lendo. Não vai apresentar esses sinais gráficos. Vai apresentar um relato feito apenas por um narrador e são feitas várias alterações nos pronomes pessoais, né? Utilizados os determinados que são possessivo, demonstrativo e nos tempos verbais, nos advérbios e etc. O quadro seguinte apresenta vários exemplos destas transformações. Então a tia vai ler todo o discurso direto e depois eu vou ler o discurso indireto. Então vamos lá, acompanhando a leitura. Pronomes pessoais de primeira e segunda pessoa. Então aqui vão estar nesse lado, pessoal, todas as características de um discurso direto. Eu, tu, me, te, me, mim, comigo, te, ti, contigo. Nós, vós, conosco. Nós convosco. Exemplo, eu quero ver-te mais bem disposto, disse o pai ao João. Determinantes e pronomes possessivos, de primeira e segunda pessoa. Meus, minha, minhas, nosso, nossa e etc. Esses, pessoal, são os pronomes possessivos. É de extrema importância que vocês decorem esses pronomes, tá? Porque depois não consegue fazer os exercícios. É igual a tabuada. Se não souber a tabuada de cor, não vai conseguir fazer uma multiplicação nem uma divisão. Então, já começa a seguir o caminho de
usar o decoreba para isso aqui que a tia tá colocando para vocês. Por isso que eu já tô dando antes, para hora que chegar no assunto lá na frente, na apostila, já tá guardado na cabecinha de vocês. Então vamos lá. Determinantes e pronomes demonstrativos que indicam proximidade em relação ao locutor ou interlocutor. Este, esta, isto, esse, essa, isso. Exemplo: este rapaz é mesmo teimoso, gritou José. Percebam essas palavras que estão em negrito, ou seja, que estão escritas mais forte, com a cor mais forte, e são pronomes, e eles estão caracterizando o quê? O discurso direto, ok? Então agora a tia vai fazer uma leitura do discurso indireto. Do discurso indireto, todas as vezes, para eu identificar, vai estar na terceira pessoa. Nunca vai estar na primeira pessoa. Então, como é que eu vou identificar aí no discurso indireto? Vai ter lá na frase: ele, ela, o, a, lhe, se, ele, ela, eles, elas, os, as, lhes, se, eles, elas. O pai, no caso, seria ele, disse ao João que queria vê-lo mais bem disposto. Determinantes e pronomes possessivos de terceira pessoa: seu, seus, sua, suas, dele, dela, delas. Exemplo: Maria confidenciou que tinha guardado os seus brinquedos de pequenina no velho sótão de sua casa. Então, olha aí, ó, os pronomes em destaque aí, também escritos de forma mais forte para a gente estar tá identificando. Determinantes e pronomes demonstrativos que indicam afastamento em relação ao locutor ou interlocutor: aquele, aquela, aquilo. Esses são os pronomes demonstrativos, certo? Exemplo: o José gritou que aquele rapaz era mesmo teimoso. Eu achei um vídeo, pessoal, muito interessante. Parece um desenho animado de uma professora explicando objeto direto e objeto indireto, para estar complementando isso daqui e já para ficar uma deixa para vocês, da hora que a gente for ver esse assunto, tá complementando os nossos ensinamentos. Então, aguardo um minutinho que já vai rodar aí para vocês. Vejam com atenção e quando a tia for passar o exercício, pode estar colocando essa aula de novo para estar tirando a dúvida. Ok? Então vamos ver, vamos lá? Bom, pessoal, espero que tenha ficado mais claro para vocês com essa explicação, tá? Muito obrigado. Até a próxima aula, até amanhã. E qualquer dúvida é só chamar a Tia Rê, tá? Beijos, fiquem com Deus e até amanhã. Hoje vamos falar sobre o discurso direto e indireto. Alguém sabe a diferença entre esses dois discursos? Parece um pouco complicado, mas não é. Vamos observar dois tipos de texto: um gibi e um texto narrativo. Quais elementos podemos observar em uma história em quadrinhos? Tipos diferentes de balões de conversa. Movimentos dos personagens. Sinais de pontuação. E quais elementos podemos observar em um texto narrativo? Título, parágrafo e pontuação. Tem um narrador também. Por que no gibi não tem narrador? Também não tem travessão? E agora? Alguém sabe explicar? Eu acho que eu sei.
Não tem tradução porque as personagens aparecem falando. Isso mesmo. E por que não tem narrador? Essa eu sei. Não tem narrador porque podemos ver a fala e ação das personagens. Isso mesmo, nós vemos a história acontecendo. Dessa maneira, podemos concluir que o gibi é escrito em discurso direto, pois as personagens conversam entre si de forma direta. Não é necessário que alguém explique o que está acontecendo e nem onde está acontecendo. Se o gibi está em discurso direto, o que podemos concluir sobre o texto narrativo? Eu sei, ele está em discurso indireto porque precisa ter um narrador para contar o que está acontecendo na história. Parabéns, é isso mesmo. Agora vocês já sabem a diferença. No discurso direto, as pessoas conversam entre si. No discurso indireto, é necessário um narrador para contar os fatos ocorridos. Por isso, no texto narrativo, é necessário o uso de travessão para mostrar a fala das personagens. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Façam os exercícios e até a próxima aula.